honra e prazer de receber a presidente Sinvectad, que é o Sindicato dos Médicos Veterinários do Estado do Rio Grande do Sul, a doutora Maria Angélica Zolin de Almeida, que é presidente do sindicato. Presidente, hoje uma manhã profícua de muitos esclarecimentos, de muitos debates, ambas as partes interessados por um lado, interessados por outro, a Secretaria da Agricultura também com um representante aqui, e isso é um debate que fortalece o entendimento da lei, né? Boa tarde. Realmente, foi muito bom esse debate, porque nós não tínhamos tido ainda a oportunidade de, depois das coisas estarem encaminhadas para a terceirização, ter esse contato com as outras entidades. O Sinvet, no início, logo que foi apresentado, ano passado, nós éramos contra, porque nós não tínhamos algumas explicações que, uma vez tendo, nós trocamos a nossa posição. O sindicato, ele é de profissionais autônomos, né? Então, nós queremos é aumentar o número de empregos de veterinários com postos de trabalho e também com alguma qualidade e tranquilidade, vamos dizer assim. Porque é muito difícil um veterinário ir para o campo, entrar quando eu falo em campo, é uma empresa, um frigorífico, e trabalhar, porque a gente sabe que tem muita pressão. E no momento que nós temos esse guarda-chuva, né, os veterinários podem trabalhar melhor. E eu gostaria também de dizer que o doutor Ayr, que é do presidente do conselho, nós não tínhamos tido esse contato ainda com ele, que essa direção assumiu em dezembro, janeiro. E agora, com a posição colocada verbalmente, né, completamente, por assim, transparente, a gente vê que mudou as coisas que a grande maioria pensava. Eu acredito que o conselho pode atuar como intermediário, né? Que a nossa início, a gente achava que o conselho iria dar os cursos. E aí eu vejo que não é atribuição do conselho. Mas isso é a minha maneira de ver, né? Eles podem ver diferente e que todo mundo pode pensar dessa maneira. Mas eu acho que foi muito bom esse debate, nós tivemos muitos esclarecimentos por parte do serviço oficial, né, da Secretaria da Cultura, e é um momento de reflexão, né, e tentar unir a classe em torno dessa nova proposta. Importante também que ficou definido o que é inspeção e o que é fiscalização. É, isso nós já sabíamos, né, que a inspeção pode ser terceirizada, porque ela é um cargo diferente da fiscalização. Fiscalização tem que ser obrigatoriamente pelo órgão público, né. No caso, a fiscalização seria pelo Ministério da Cultura, pela Secretaria da Cultura. E a parte de inspeção pode ser feita pelos terceirizados, porque a Secretaria já abriu essa brecha, alterando algumas normativas deles. Hoje aqui, nesse grande debate aqui da apresentação da lei estadual 15027/17 RS, a presidente do Sindicato dos Médicos Veterinários do Estado do Rio Grande do Sul, Maria Angélica, que é presidente. Muito obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Boa tarde.